Leva lá a brincadeira, pra você não ter que ir longe, vai. E por ti, pipo, amor, tudo bem, tudo bem. Se costura bem, tururu bem, olha o que eu tenho e não te tem. Olha, eu tenho, você não tem. Eu tenho, você não tem. Eu tenho, você não tem. Eu tenho, ó. E você não tem. Até quase. Queria que fosse diamante, que vocês. Tem luta ali! Vou pegar essa luta. Eu vou pegar aquela ali na árvore também. Ainda bem que veio o diamante. Agora eu preciso pegar aquela outra na árvore. Tem que ser rápido, que não, senão tá acabando. Senão vai acabar. Ai, meu Deus.
Preciso pegar. Eu tenho, você não tem. Eu tenho, você não tem. Aqui mais uma, né? O meu... Ah, tem uma bem ali que fica na árvore. Vou lá. Those people I know, took a food away. Bye bye. Aqui, ó. O meu suvaco toda hora tá fedendo. O meu suvaco toda hora tá fedendo. Pior que veneno, pior que veneno. Pior que veneno, pior que veneno. O meu suvaco toda hora tá fedendo. O meu suvaco toda hora tá fedendo. Pior que veneno, pior que veneno, pior que veneno, pior que veneno. Eu tenho, você não tem. Eu tenho, você não tem. Eu tenho. Eu quero um gatinho. Tomara que seja um gatinho. Cachorra novinha e na mata ex. E na uma pirata de quatro ela vem. Olha quem. Eu e meu cachorro, au, au, a patinha ali de rola. Eu e meu cachorro, au, au, a patinha ali de rola. Eu e meu cachorro, au, au. Eu e meu cachorro, au, au, au. Sabe o que, mulher? Opa! Você vai a pé na escola retícula das suas amiguinhas. Você vai a pé. Fica tudo bem, não dá. Eu odeio como tô na escola com a menina. Fica com a menina da amiga da Júlia. Só que tiro na minha máscara. Ai, que gente, é o Guilherme, aquele chato. Sim, é muito chato. Thank you.
Na acampada, vem, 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 pinão, pião com a sentada. Mão brisada, na acampada, pião a venda com a sentada. Meu beijo vai te viciar, minha pegada vai fazer você fumar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu sou um golpe perfeito pra iludir. Meu beijo vai te deixar. Minha pegada vai fazer a pega mais. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu sou um golpe perfeito pra iludir. Te prepara. Tem meu cheiro, batom vermelho. Meu beijo vai te viciar. Minha pegada vai fazer você tomar. Que baixo do meu sofá não vai mais sair. Eu sou um combo perfeito pra iludir. Ainda bem que tem esse unicórnio. Meu beijo vai te viciar. Minha pegada vai fazer você tomar. Que baixo do meu sofá não vai mais sair. Eu sou um golpe perfeito pra iludir. Que tal comprar tudo? Sei demais. Meu beijo vai te viciar. Minha pegada vai fazer você queimar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu sou um golpe perfeito pra iludir. Te prepara. Vermelho. Tá mais cheira. Bota vermelho.